Olá, estamos dando início a mais um programa Debates Le Monde Diplomatique Brasil, uma iniciativa do jornal Le Monde Diplomatique Brasil em parceria com a TV PUC, com o canal universitário e com a TV dos Trabalhadores, a TVT. Hoje nós vamos tratar de um problema que está afligindo o conjunto dos brasileiros, que é este petróleo que vem pelo mar e que está danificando os sistemas de vida costeiros, está chegando às praias, já não é mais apenas no Nordeste, já chegou ao Espírito Santo, e nós não sabemos ainda até onde ele vai chegar. Para discutir as implicações, o significado, o que isso está trazendo para a vida dessas populações que estão vivendo nessas regiões, nós convidamos três especialistas que eu vou apresentar agora. Nós contamos aqui com William Nozack, sociólogo, cientista político pela USP, mestre em desenvolvimento econômico pelo Instituto de Economia da Unicamp e é professor atualmente da Fundação de Escola de Sociologia e Política de São Paulo e da Flaxo, professor convidado da Flaxo. Temos conosco também a Mariana Tevenão. Muito obrigado, Mariana, por ter vindo. A Mariana é oceanógrafa, é mestre em oceanografia física, ambos pela Federal da Bahia, tem experiência em oceanografia física observacional, no levantamento de dados e monitoramento ambiental de áreas costeiras e ecossistemas recifais, manutenção e inspeção de aparelhos oceanográficos. E contamos também com a presença do Rodrigo Leão. O Rodrigo Leão é mestre em desenvolvimento econômico pela Unicamp e é coordenador técnico do Instituto de Estudos Estratégicos de Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis, pesquisador também visitante da Universidade Federal da Bahia. Eu quero agradecer muito a presença de vocês, alguns de vocês viajaram para estar aqui conosco, muito obrigado, né? E, de fato, quer dizer, nós temos hoje uma situação que é uma incógnita, né? Nós temos aí uma imprensa que também não está esclarecendo muito do que se trata, e essas ondas, essas marés de óleo que vão batendo na praia, vão danificando a vida, né? A primeira pergunta que eu gostaria de fazer é: já acabou a chegada do óleo ou ainda não? Com certeza não, né? Ainda tem óleo chegando, que é, inclusive, eu também faço parte do grupo de voluntários que surgiu em Salvador, justamente para diminuir o impacto do óleo nas praias, que chama Guardiões do Litoral. E a gente está justamente, atualmente, querendo chamar a atenção que ainda tem óleo chegando, por mais que seja em menor quantidade em alguns lugares do Nordeste, inclusive no litoral norte da Bahia tem pouco, mas ainda tem pouco óleo chegando. Só que no litoral sul da Bahia ainda tem óleo chegando em maior quantidade e está se estendendo até o Espírito Santo. Enquanto a gente não souber de onde está vindo e quanto de óleo tem no mar, ele pode continuar chegando e a gente não sabe o quanto nem até onde o alcance pode levar. Apesar de a gente ainda não ter clareza sobre qual foi a causa dessa catástrofe ambiental, tudo indica que se trata de um problema provocado pelo transporte e pela logística de petróleo pelo oceano. E dado o tamanho dos navios petroleiros, então essa quantidade que foi encontrada e que já foi retirada até aqui, apesar de ser muito grande, pode ser proporcionalmente ainda muito pequena perto do carregamento que um navio transporta. E exatamente por isso, como a Mariana acabou de dizer, é que a gente não consegue ter dimensão de qual é a quantidade de óleo que ainda pode se colocar sobre os nossos litorais. Então, é um cenário de bastante incerteza e incerteza aprofundada ainda pela dificuldade de governo e dos órgãos responsáveis organizarem condições de fiscalização, de monitoramento e mesmo de investigação para
nos trazer mais clareza sobre o que provocou o acontecimento. Eu li nos jornais de que, a partir de uma imagem de satélite, foi possível identificar, no sul da Bahia, né, uma mancha de 55 quilômetros de extensão, que depois foi identificada como uma mancha de óleo. Né? Quer dizer, a pergunta que eu faço é, como é que você sabe que foi um navio que soltou isso, que nós não estamos tendo algum tipo de saída de petróleo, por exemplo, de uma exploração do pó-sal? Quando a gente olha a geografia da exploração e produção na costa brasileira e mesmo no conjunto do Atlântico Sul, e a Mariana pode falar melhor disso, quando a gente observa a dinâmica das correntes marítimas e soma esse conjunto de fatores, é muito improvável que isso tenha acontecido por conta de um vazamento ou de uma fissura em águas profundas, né? Surgiu a hipótese de que o óleo teria vazado, por exemplo, das camadas do pré-sal, mas elas estão concentradas nas águas marítimas do sudeste, então seria muito estranho que o óleo tivesse vazado aqui, mas tivesse aparecido primeiro na região nordeste, além disso caminhando contra fluxo das correntes, né, Mariana? Sim. É muito difícil afirmar com 100% de certeza o que aconteceu e de onde veio, enquanto a gente não souber melhor, mais detalhes, mais informações. Mas os estudos feitos, inclusive pela COP do Rio de Janeiro e pela Labomar também no Ceará, de modelagem reversa da origem desse óleo, apontaram todos para a região da bifurcação da corrente sul-equatorial, que é um ponto entre 600 e 1.000 quilômetros da costa da Paraíba, que é onde vem uma corrente da África, que chega próximo à costa do Brasil, e nesse local ela bifurca para norte e para sul, que é o local mais provável para que tenha tido essa distribuição do óleo, começando norte, indo até o Maranhão, e depois descendo para o sul. Então essa é uma hipótese que, com a quantidade de dados que se tem, que faz mais sentido e que os estudos apontam para isso. Então muito difícil ser algo assim mais no sul do Brasil, de profundidade, que as correntes vêm para sul. Desde o litoral norte da Bahia até a região do Uruguai e Argentina, a corrente do Brasil flui na costa do Brasil para sul por toda essa distância. Que inclusive por isso que o óleo continua indo mais para sul. E se ainda tiver muito óleo, ele vai continuar descendo para sul, porque é o fluxo das correntes. Rodrigo, você tem alguma opinião a respeito dessa origem do óleo? Não, eu acho que a hipótese que a Mariana e o William colocam é a mais provável de fato. A gente, quando olha para a história da indústria do petróleo, quando tem algum vazamento de poço, em geral sabe-se a origem do poço, a empresa em geral comunica. Só para dar um exemplo, o Brasil há mais ou menos 7, 8 anos atrás teve um vazamento importante na Bacia de Campos, numa plataforma, se eu não me engano, operada pela Modec, posso estar confundindo, mas o campo era de posse da Chevron, a empresa americana. O vazamento aconteceu e, como a Mariana explicou, primeira coisa que ele aconteceu, ele afetou a região ali da Bacia de Campos, antes de ir para qualquer outro local. Então é muito improvável. A gente tem casos de problema de poço, de vazamento de poço, é provável que a gente saiba a origem, o poço, o que aconteceu com o poço, o que não está acontecendo agora. E no caso brasileiro, a Petrobras é uma empresa que historicamente tem poucos problemas em relação a vazamento, não que não possa acontecer, pode. Mas não é uma coisa que acontece com frequência no caso brasileiro. E quando acontece, você sabe a origem do poço. Então é bastante improvável que seja essa hipótese de uma produção, pelo menos no caso brasileiro. Como a Mariana falou, vindo da África, não dá para refutar a hipótese de algo, eventualmente alguma coisa na África, na costa africana. Mas nos parece improvável. O mais provável é que o William e a Mariana estão colocando. Que pode ser da logística, enfim. Que é um navio? Isso. Navio... A hipótese, o William pode falar melhor, mas acho que é do navio grego, né, que eles estão trabalhando, que no, nessa logística poderia ter havido um descarte ou algo do tipo e por isso... Então, mas o dono desse navio grego falou assim, vocês precisam provar isso, né? E ao que parece nós não temos uma capacidade de provar isso, né? Como é que é o nosso sistema de fiscalização desse processo de... Vamos dizer assim, utilização das nossas águas territoriais, não é, para o transporte de petróleo. Tem alguma fiscalização?
Tem uma camada de questões aí que precisam ser levadas em consideração. A primeira delas, como você está apontando, Silvio, que diz respeito às dificuldades de fiscalizar a costa brasileira que esse caso revela, né? Pela lógica do direito marítimo internacional, a Marinha ela é responsável por fazer a fiscalização de uma margem de cerca de 300 quilômetros da costa brasileira. Ao que tudo indica, o vazamento aconteceu fora dessa área. Mas mesmo assim, há que se ter um conjunto de instrumentos de monitoramento que nos permitam enxergar, ou pelo menos reduzir danos, quando um evento dessa proporção acontece. Mas além das questões que dizem respeito ao nosso sistema de fiscalização e de monitoramento, é importante considerar que a gente tem dois eventos que são relativamente novos para a gente lidar com eles. O primeiro é a dinâmica crescente de circulação de petróleos e de rotas de navios petrolíferos que se intensificou na costa brasileira ao longo dos últimos anos. E ele vem acrescido, e esse é o segundo fator, de efeitos colaterais provocados pela guerra comercial entre Estados Unidos e China, que fizeram com que o preço do frete do transporte de cargas líquidas, de granéis e de petróleo aumentasse sistematicamente ao longo dos últimos anos. E isso aumentou a prática de circulação de navios de transporte com os seus equipamentos de localização desligados. Uhum. Né? No caso da região do Atlântico, tem um agravante, que é por conta dos embargos internacionais sobre a Venezuela, teve uma redução drástica do investimento e da manutenção dos portos, dos terminais portuários na Venezuela. E isso acabou também levando a um aumento de operações de abastecimento ou de descarregamento de navios sendo feitos em alto mar, o que aumenta o risco de acidentes, de vazamento, de derramamento e coisas que podem levar a esse tipo de problema que a gente está enfrentando agora. Né? Então tem um conjunto de transformações de ordem geopolítica, de ordem que dizem respeito à dinâmica da indústria petrolífera em alto mar e ao que se soma esses problemas de fiscalização e monitoramento das autoridades responsáveis no Brasil, que tem mostrado muita dificuldade de lidar com esse tipo de problema. Você fez uma referência à Venezuela. E no primeiro momento da discussão de onde veio esse óleo, houve notícias de que era um óleo da Venezuela, né? Tem confirmação disso? Olha, os testes do DNA do óleo indicam uma probabilidade significativa de ele ter origem venezuelana. Agora, a questão é, a gente não pode tomar essa informação como se a responsabilidade pelo vazamento fosse necessariamente da Venezuela, quer dizer, o óleo... Ou do governo da Venezuela. Ou do governo. O óleo não é da Venezuela, ele pode ter origem na Venezuela, mas ele foi comprado por alguma empresa, pode ter sido transportado por uma terceira empresa, enfim. Tem um conjunto de atores nesse percurso que precisam ser levados em consideração antes de se fazer qualquer atribuição de responsabilidade a esse ou aquele governo. E no caso das primeiras manifestações das autoridades brasileiras, o que ficou claro era a preocupação em transformar o acidente ou crime ambiental em instrumento de luta política e ideológica, mais do que em encontrar caminhos para tentar se descobrir a origem do vazamento e, sobretudo, em acionar o Plano Nacional de Contingência e as autoridades responsáveis para tentar minimizar os impactos do evento. Antes da gente entrar no que é esse desastre ambiental, que nós vamos precisar entrar, eu queria perguntar para o Rodrigo, né? Rodrigo, como é que é, vamos dizer assim, a capacidade brasileira de poder enfrentar um desastre desse? Existem fundos de recursos para mobilizar? Existe tecnologia?
A Marinha tem que entrar nisso? Como é que é? Bom, Silvia, acho que a gente precisa olhar um pouco. Acho que aí tem uma questão importante para a gente refletir um pouco, que é o que está acontecendo na indústria petrolífera brasileira. E eu acho que esse acidente, ele deixa claro esse problema que você está colocando de regulação, de quem são os atores, o que eles têm que fazer. Mas acho que também levanta uma questão sobre a mudança que está acontecendo hoje na indústria de petróleo do Brasil. Por que eu estou dizendo isso? A gente viveu um período, até meados dessa última década, em que você tinha atores muito claros que desenvolviam algumas funções na indústria de petróleo brasileira, né? Quando a gente olha para a produção de petróleo, a gente está falando basicamente da Petrobras. Petrobras era responsável por 90% e tantos da produção, e da produção offshore, então, era quase tudo Petrobras. Então, a Petrobras, por ser uma empresa de natureza pública, de capital misto, mas de natureza pública, né, o Estado tem uma gestão importante sobre a Petrobras, a Petrobras tinha um papel também, de certa forma, de regulador do setor. Por que eu estou dizendo isso? Quando a gente, por exemplo, pega no início dessa década, logo depois que houve aquele acidente grave da BP no Golfo do México, que foi um caso talvez até mais grave do que esse, uma explosão que matou trabalhadores em plataformas, vazou muito óleo também, e a BP até hoje paga sanções daquele acidente, teve uma discussão na indústria global de petróleo. BP é a British Petroleum. Isso, desculpa, né? A British Petroleum é a operadora. Vamos botar o nome nas coisas. É a British Petroleum, a operadora britânica, que estava atuando ali no Golfo do México. Então, bom, ali houve uma discussão global sobre se a indústria de petróleo era segura o suficiente para produzir em alto mar e, principalmente, se ela era capaz de conter os danos que um eventual problema dessa natureza acontecesse. Na esteira daquilo, a Petrobras criou, na época, o que chamava de CDAs, Centros de Defesa Ambiental, que era uma estrutura própria da Petrobras, com apoio de empresas terceirizadas, para poder atuar rapidamente em acidentes dessa natureza, né? Então, a notícia que a gente tem primeiro, bom, nesse processo agora que tem ocorrido de abertura do setor no Brasil, a Petrobras, ela tem saído de algumas cadeias de petróleo e várias delas que estão localizadas no Nordeste, a Petrobras já começou, por exemplo, a fechar esses CDAs. Então, para te dar exemplo, CDA de Aracaju já foi fechado, que era uma estrutura que poderia ser utilizada. É a Petrobras que fecha ou é a Petrobras, o CDA de responsabilidade da Petrobras. Tem empresas subcontratadas que atuam nesses CDAs, mas a estrutura toda é da Petrobras. Então a Petrobras subcontrata a empresa que, em tese, gerencia esse processo de tentar conter a chegada do óleo no mar. Por que eu estou dizendo isso? A gente hoje vive no Brasil, e acho que esse episódio deixa muito claro, um problema de descoordenação dos atores. Então você tem hoje a ANP, a Petrobras, tem a Marinha, o Meio Ambiente. Em tese, você teria alguns papéis que cada um deles deveriam cumprir. O problema é que você tem, ao mesmo tempo que vivenciado uma abertura muito rápida do setor, uma desorganização regulatória de como agir, e acho que esse episódio deixa isso muito claro. E fico alerta, eu acho, para o que vai acontecer daqui para frente. Porque o setor está mudando rapidamente, nós vamos ter aqui vários operadores atuando na costa brasileira, e a gente tem condições regulatórias de coordenar todos esses atores que vão entrar aqui e atuar no Brasil? Então, sendo mais objetivo na sua pergunta, eu acho que a gente tinha instrumentos mais descoordenados e o meu receio é que essa descoordenação piore ao longo do tempo, dadas as mudanças que estão ocorrendo na indústria de petróleo brasileira. E eu acho que também a gente não pode negligenciar que essa questão ambiental já não é uma prioridade da agenda do governo que está em curso. Então, acho que isso também torna um pouco o processo de contenção, de atuação no acidente, mais moroso. Aí a sensação que eu tenho é que, assim, o processo acho que a Mariana, até que está lá vendo, pode até ajudar um pouco nesse diagnóstico, mas a impressão de quem está acompanhando as notícias, lendo, é que tem uma certa morosidade para lidar com esse processo. Então, já tem uma certa desorganização. A Petrobras, por exemplo, tem desmobilizado já parte dessa estrutura e, ao mesmo tempo, é isso. Os órgãos oficiais que estão relacionados a isso parecem que atuaram de maneira um pouco lenta para resolver o problema. Então, acho que tem duas questões importantes aí. Essa descoordenação das ações, uma certa redução da atuação de alguns atores e, por outro lado, uma morosidade de acho que hoje não é uma questão prioritária para o governo atual. Então, antes de entrar no que é essa catástrofe, que eu vou perguntar para a Mariana, eu fico com a dúvida, se vocês estão dizendo que ele não sabe a quantidade de óleo que tem e ele já chegou no Espírito Santo, ele pode chegar no Rio de Janeiro, em São Paulo? Pode.
A corrente do Brasil, que vai para sul, ela vai para sul até a altura do Uruguai e da Argentina. E a corrente mais costeira, ela flui em função dos ventos de nordeste, que também sopra por boa parte do litoral do Brasil. Então, a tendência, tanto das condições de vento quanto das condições de circulação da costa do Brasil, é ir levando esse material cada vez mais para sul. E enquanto oceanógrafa, com relação à questão do óleo ser da Venezuela, acho que é importante frisar que a circulação não permite que esse óleo realmente, como algumas pessoas em algum momento chegaram a levantar essa hipótese, de ter sido vindo diretamente da Venezuela e passado por todo o Nordeste. A corrente que passa nessa região norte do Nordeste do Brasil, ela é muito intensa e ela flui para norte. O óleo não poderia ter feito o caminho contrário para chegar na nossa costa. Então, aproveitando que você está com a palavra, quando o William apresentou a primeira reflexão dele, ele falou numa catástrofe ambiental. Você pode explicar que catástrofe é essa? Uma catástrofe que alcança mais de 2 mil quilômetros da costa do Brasil, né? A gente falou do... O Rodrigo falou do desastre lá do Golfo do México, em termos de distância de costa afetada, está na mesma escala. Também foi em torno de 2 mil quilômetros lá. Embora a quantidade de óleo que tenha chegado aqui até agora não tenha sido tanto óleo, mas o alcance disso tudo foi muito grande. E isso impacta não só o meio ambiente, os organismos que vivem nesses ambientes, mas toda a população, tanto economicamente, das pessoas, tem muitas pessoas que vivem em função, que ganham seu sustento, né, da praia, dos manguezais, e tanto uma questão de saúde pública, porque é uma substância altamente tóxica e que gera vários problemas, tanto diretos e imediatos, tanto nos organismos marinhos, de sufocamento, de intoxicação. O óleo, ele é muito grosso, então muitos organismos menores, como caranguejos e ostras e organismos assim, eles morrem pelo sufocamento do óleo realmente estar por cima, ou então de cobrir tartaruga, de cobrir golfinhos, aves. Normalmente, os animais que são mais afetados assim, visivelmente, são as aves. Só que aqui na nossa na região lá do Nordeste não tem uma quantidade de aves assim tão grande para chamar tanta atenção para isso. Mas também a longo prazo, né? Que é uma substância que, mesmo após a retirada do óleo em si, que se não for retirado manualmente do ambiente, pode demorar anos para sair, porque é um óleo muito denso. Então, esse trabalho dos voluntários e das pessoas de irem nas praias, de removerem o óleo do ambiente, é um trabalho fundamental, essencial, mesmo em lugares altamente organizados, onde ocorre esse tipo de desastre, é necessário essa ação manual de voluntários. Só que essa ação precisa ser coordenada, né, por pessoas técnicas com os equipamentos de proteção necessários, porque além dos riscos ao ambiente, tem um risco, um impacto direto na saúde humana, tanto imediato, de irritação na pele, irritação nos olhos, falta de ar, por causa do contato com essa substância, quanto a longo prazo, que aumenta riscos de câncer, de problemas neurológicos e vários outros problemas que só são percebidos ao longo dos anos. O ministro do Meio Ambiente está dizendo que não tem problema comer os peixes que estão nessa região. É esse o grande problema. E é uma coisa que a gente tem debatido muito enquanto grupo de voluntários. A gente começou na ação de limpeza de praia, né, diante da grande omissão de quem deveria realmente estar agindo de forma efetiva nessa questão. A gente começou a ir e fazer o levantamento, fazer o monitoramento das praias, a retirar o óleo. Percebeu na prática o nível de toxicidade, né, de falta de ar, de conjuntivite tóxica, de reação alérgica na pele. Então, a gente criou uma vaquinha na internet para arrecadar tanto EPI quanto
recursos financeiros para comprar os equipamentos de proteção para poder distribuir entre os voluntários. É, por ver, assim, na prática, o nível de toxicidade dessa substância e o nível de vulnerabilidade das pessoas que estavam na praia tentando fazer frente a isso. Em uma praia que a gente foi recentemente no litoral norte da Bahia, a gente chegou lá, o grupo dos voluntários, e tinha umas três senhoras com algumas crianças, com um gadanho e uns sacos de lixo, catando óleo na praia há 5 dias. Sozinhas, assim, com um cheiro super forte de óleo no mar e catando. Então, isso é um problema muito sério, né? Que pode dar muitas consequências, tanto para a saúde quanto para o meio ambiente, e que precisa de ações efetivas e eficazes. Então, não dá para dizer que pode comer o peixe ou que a praia não está contaminada. É algo que precisa ser levado a sério, precisa fazer as análises, precisa fazer os estudos. É um material super tóxico, a gente não sabe realmente o quanto os ambientes estão ou não estão contaminados, mas não pode pagar com a saúde das pessoas para ver. Precisa evacuar os ambientes, evitar o consumo dos pescados, fazer as análises necessárias para depois poder dizer se está ou não está liberado. Porque é uma questão muito delicada, porque de um lado está a saúde das pessoas e a contaminação do ambiente, mas do outro lado tem muitas pessoas que dependem diretamente do seu sustento. Isso. Desse ambiente, tanto do turismo quanto as comunidades de pescadores, que influenciam não só a comunidade diretamente, mas todo o comércio da pesca, que abrange muita gente. Então é um ponto muito delicado. Mas para conseguir lidar com isso de forma responsável, precisa do monitoramento das condições toxicológicas do ambiente. Porque só assim você vai poder dizer se realmente é necessário não frequentar a praia, não consumir o marisco, ou se não, não tem contaminação suficiente, pode utilizar, talvez não agora, mas talvez daqui a um mês, talvez daqui a um ano, talvez daqui a 10 anos. Principalmente nos manguezais, a contaminação pode durar mais de 10 anos. Então é fundamental que tenha um monitoramento para poder orientar as pessoas de forma adequada e responsável para gerar o mínimo dano possível, tanto econômico quanto da saúde pública. Sim, tem uma questão importante, acho que a Mariana está falando, que a gente precisa frisar. É óbvio que é importante saber a origem do óleo, como é que veio, tudo isso, mas o que me chama a atenção, e acho que o depoimento da Mariana ajuda muita gente a refletir sobre isso, é que a necessidade hoje fundamental é conter os efeitos negativos do óleo. O governo precisa se organizar rapidamente com os atores que existem para impedir que esse óleo continue gerando os problemas que ele vem gerando. Acho que isso é fundamental. A gente fala do caso americano, esse caso da BP, acho que é um caso muito interessante. A BP paga multa até hoje pelo que aconteceu. Então, o governo vai continuar, imagino, espero, que continue investigando a origem, e você vai ter tempo para multar essas empresas, e eu acho que é fundamental discutir a regulação disso. Está muito claro que tem um problema hoje, que é essa coisa logística. Como é que você regula isso? Quem quer regular isso? Provavelmente, isso que o William falou, de águas internacionais. Isso que o William falou, por exemplo, essa coisa dos navios navegarem sem o transponder ligado. Isso de alguma forma precisa ser regulado. A gente teve um problema no Brasil aéreo, não sei se vocês se lembram do acidente da Gol, mas aí após aquele Legacy que bateu, estava voando com o transponder desligado. Uhum, uhum. Aquilo é um problema regulatório também. Uhum. Que eu não sei ali no caso quem, se é a ANAC, eu não sei exatamente ali como é que funciona isso. Mas eu estou querendo dizer o seguinte: a gente precisa continuar investigando isso e tentar achar os responsáveis, e esses responsáveis têm que pagar por isso. Mas o que é urgente hoje, me parece, é você ter uma estrutura que de alguma forma tente conter os efeitos negativos do que está acontecendo. Então o que me chama a atenção é já não ter tido, vamos dizer assim, um grupo de trabalho com Petrobras, ANP. A gente vê muitas vezes declarações desconexas entre eles, o que eu acho que reforça a descoordenação e mostra que hoje a prioridade não é muito essa. Que me parece que é o mais grave. A gente precisa resolver agora é impedir que o óleo continue chegando nas praias e contaminando. Acho que essa é a questão, no momento, fundamental. E se você tiver uma agenda de médio e longo prazo, você vai continuar investigando os responsáveis, a origem, e depois multar essas empresas, enfim, os responsáveis. Mas o que me chama a atenção é que, por trás desse discurso que muitas vezes se fala da Venezuela, ou você acaba não atuando naquilo que é mais grave hoje.
Né? E eu acho que isso que é a questão fundamental, né? Exatamente. É, quando ocorre um derramamento de óleo no mar, a coisa mais importante, que deveria ter sido a coisa priorizada desde o início, é de barrar o óleo no mar. Que enquanto o óleo ainda está em mar aberto, não alcança a costa, o impacto é menor. É, o problema é muito maior quando o óleo chega na costa, da contaminação das praias, dos manguezais, das dos recifes de corais. Então, primeiro, as ações realmente efetivas e concretas de bloquear esse óleo e de remover da água. Ainda no mar, a gente não viu ações efetivas com relação a isso. E uma vez o óleo que tem alcançado a praia, as ações de remoção do óleo da praia têm que ser realizadas o quanto antes. Porque quanto mais tempo o óleo fica no ambiente, mais ele vai estar contaminando esse ambiente. Então, essas ações são fundamentais e precisam ser coordenadas e realizadas. Eu fiquei com uma dúvida. O óleo flutua ou ele pode também estar embaixo no mar? Porque quando você fala assim, nós precisamos barrar Sim. a migração do óleo, eu estou imaginando que isso se faz a partir da superfície. Né? Então, a minha pergunta é, o óleo também se movimenta embaixo da água ou não? Parece que esse óleo, devido à densidade dele, ele tem viajado uma parte em superfície e uma parte um pouco mais profundo. Que até hoje, até a informação que eu tenho, ainda não se sabe exatamente em que profundidade ele tem viajado. Mas existe uma série de tecnologias de boias com redes e com diversos aparatos, né, que existem treinamentos, existem técnicas, existe todo um protocolo de procedimento com esse tipo de acidente que pode ser utilizado para minimizar o problema. É, por melhor que sejam feitas as operações, sempre alguma quantidade de óleo chega na praia. Mas é preciso que seja feito alguma coisa, que seja retirado pelo menos uma porcentagem desse óleo que está no mar, que isso já reduz o problema. E para além disso, por mais que seja uma logística muito difícil de conseguir detectar esse óleo ainda distante da costa. Quando ele chega próximo à costa, ele está bem mais fácil de ser identificado. E acho que nada justifica não haver as barreiras de proteção nos estuários e nos manguezais. Porque Isso. aí, independente da profundidade que ele está viajando, a barreira seria efetiva. Então, nós estamos entrando na pergunta que eu gostaria de fazer. O que, que pode ser feito uma vez que o óleo já está aí? Né? Quer dizer, como é que a gente enfrenta esse desastre? Que recursos, que técnicas, que iniciativas, de quem poderiam ser um caminho para enfrentar esse desastre? Olha, eu acho que é importante que se diga que depois que o Brasil descobriu o petróleo em águas ultraprofundas com o pré-sal, houve uma preocupação de organizar uma institucionalidade que nos permitisse reagir a esse tipo de situação. É claro que a gente está enfrentando um problema que é de proporções muito grandes e inédito. Portanto, qualquer que fosse o governo, muito provavelmente ele enfrentaria problemas de coordenação para lidar com a redução de danos depois de ocasionado o vazamento ou derramamento. Mas no caso específico que a gente está vivendo com esse acontecimento, o que chama a atenção é que as instituições que compõem o Plano Nacional de Contingência para Desastres Marítimos, que é composto pela Petrobras, pelo Ministério da Defesa por meio da Marinha e pelo Ministério do Meio Ambiente por meio do IBAMA, foram desequipados em função de uma política de desmonte e de desestruturação do Estado. O Rodrigo deu o exemplo da desativação por parte da Petrobras dos centros responsáveis por fazer esse monitoramento, e isso se soma e compõe o pacote de privatizações e de diminuição do peso da Petrobras. O IBAMA sofreu um contingenciamento de recursos
e um corte de verbas junto com o Ministério do Meio Ambiente, que também se estendeu ao Ministério da Defesa e à Marinha. Então a gente está enfrentando uma situação onde aqueles órgãos responsáveis por enfrentar esse tipo de problema, além de ter o desafio de lidar com uma situação inédita e que, portanto, traria problemas de coordenação e de gestão em qualquer circunstância, ainda tem o agravante de estarem desprovidos de condições de reagir imediatamente a isso em função dessas políticas. Ao que se soma a profunda despreocupação do atual governo com a questão do meio ambiente, né? Quer dizer, ela é tão secundária que as respostas dadas pelo governo têm um atraso monumental. O Plano Nacional de Contingência, que devia ter sido acionado assim que apareceram as primeiras evidências, as primeiras manchas, demorou mais de 30 dias para que pudesse entrar em operação, né? Então, isso tudo só aprofundou a intensidade do problema, né? E deixou sob responsabilidade da sociedade civil, né? E a Mariana é um bom exemplo de uma pessoa que, para além da pesquisa, articulou essa ação de proteção, de limpeza na região, mas isso colocou a sociedade civil num lugar fundamental para a gente agora pensar como é que vai organizar essa redução de danos. E como a Mariana tinha dito, é fundamental que o governo agora, pelo menos, acione as forças competentes de uma maneira mais organizada e mais articulada, fazendo com que ela coordene efetivamente essas ações que estão acontecendo nas áreas que estão sendo marcadas pelas manchas, né? Rodrigo, você está coordenando um instituto que mexe com essas questões, né? Isso, campo... e o Will, inclusive, também. Então, no campo da sociedade civil, né? Isso. O que que a sociedade civil pode fazer, além, né, desse trabalho voluntário, que tem a maior significação de poder tentar resolver em parte esse problema, coletando na praia, né, o petróleo que está batendo lá? O que que nós podemos, o que como sociedade civil a gente pode fazer numa situação dessa? Olha, eu confesso que até tenho dificuldade assim, de pensar como é que... Acho que a Mariana até pode, que está à frente dessas ações, até falar melhor do que eu. Mas pensando assim do ponto de vista do Instituto, o que eu acho que é o nosso papel, enquanto pesquisadores e tal, é tentar de alguma forma mostrar o seguinte: bom, o que que é prioritário em situações como essa? A gente que está trabalhando com pesquisa e atuando nessa área, o que que é fundamental se fazer nesse momento? O que que as experiências internacionais dizem, que quais são as ações que se tomam em situações como essa? Porque assim, é um instituto como o nosso de pesquisa, e acho que outras... O William deu um bom exemplo do desmonte do Estado. As instituições como a gente de pesquisa, em geral, tem muito poucos recursos capazes de se organizar para operacionalmente agir em situações como essas. O que eu acho que a gente tenta fazer, e a contribuição, por exemplo, o INEP tenta dar num episódio como esse... Bom, em outras situações, o que foi feito? Então, a gente, por exemplo, foi estudar esse caso um pouco da BP, o que aconteceu lá. Então, no Golfo do México? Isso, esse que eu falei do Golfo do México. Então, bom, o que aconteceu lá? A primeira coisa é resolver esse problema do óleo, que eu estou falando para vocês. Depois, o governo americano foi brigar com a British Petroleum para ver as multas que vão ser pagas, quem seriam ressarcidos, quais os padrões de segurança deveriam ser alterados. Isso foi uma agenda que, de fato, foi implementada, que, inclusive, hoje as empresas lutam para que parte daquela agenda regulatória que foi construída seja desmontada de novo, porque aquilo tem custo, é caro para as empresas. E você pode ter daqui de novo, algum tempo, outro acidente. Então, eu acho que do ponto de vista do que o INEP faz e outros organismos da sociedade civil podem fazer, é de alguma forma tentar mostrar para a sociedade, bom, episódios do que esse, o que acontece, o que deve ser feito. Porque muitas vezes também acho que as pessoas acabam ficando meio inertes ao processo e tem a impressão de que não se poderia fazer muita coisa. E eu acho que o papel nosso é esclarecer. Não, dá para se fazer muita coisa. O governo tem uma estrutura, tem uma grande empresa do setor de petróleo capaz de se organizar e agir para não resolver o problema como um todo, mas para tentar atenuar o que está acontecendo. Então, eu acho que o fundamental que a gente pode hoje contribuir é mostrando um pouco isso. Quais são os caminhos, o que que as experiências mostram, como é que as empresas agem, o que são as prioridades. Então, acho que é muito mais nesse sentido, porque a capacidade nossa de ação, para além dessas ações, como a gente vê que a Mariana coordena e outras pessoas estão à frente,
de limpar as praias, ajudar, acho muito difícil que a sociedade civil consiga ir muito além disso. Então, acho que o que é fundamental para nós hoje é alertar a sociedade e mostrar, não, tem alternativas, é possível se fazer algumas coisas em relação a isso. Sim. Essa parte de informar a sociedade é muito importante. E de informar que existe uma estrutura, de que existe todo um plano de como agir nessas situações. Existem as cartas de sensibilidade a óleo no ambiente, as cartas SAL, que foram feitas para toda a costa do Brasil, onde tem bacias de petróleo. E que quem eu vi utilizando foi a gente do grupo, porque embora os Guardiões do Litoral sejam um grupo de voluntários, como qualquer outro que apenas se juntou porque se importou com aquilo ali, a gente tem pessoas de diferentes áreas, diferentes setores de trabalho, e eu, enquanto oceanógrafa, outros que trabalham com químicos, que trabalham com produtos tóxicos, por isso que a gente tem uma consciência maior da questão dos equipamentos de proteção. Mas enquanto oceanógrafa, eu tinha acesso ao conhecimento da existência das cartas de sensibilidade. E a gente, enquanto grupo de voluntários que trouxe essas cartas, que resgatou as cartas do litoral da Bahia, para conseguir olhar quais são os ambientes que a gente precisa proteger. Cartas de sensibilidade são mapas? São mapas de todo o litoral, mostrando quais são os ambientes de maior sensibilidade, que tem maior importância de proteção, e os ambientes de menor sensibilidade. Por exemplo, tem uma escala de 10 a 1, de 1 a 10, sendo que 10 são os ambientes mais sensíveis, e 10 são os manguezais. E aí vai, tipo, as praias arenosas são 4, depois tem os colchões rochosos lisos, que talvez seja 1. Abrolhos. Abrolhos é um absurdo, assim, indescritível. Depois de tanto tempo, ainda ser, de certa forma, se permitir, né, com a falta de ações efetivas, que o óleo chegue em Abrolhos, que é a região de maior biodiversidade de todo o Atlântico Sul, né, que tem espécies de corais que só existem lá no litoral da Bahia e que não se sabe como é que isso vai reagir com o óleo e as consequências disso tudo. Mas, assim, o que eu queria dizer é que essa informação de que esse material, as cartas, os estudos, o planejamento, a técnica, existe. Não é coisa assim, ah, ninguém sabe o que fazer, a gente nunca foi preparado para isso. Não, tem um planejamento. As universidades fizeram essas cartas. Eu conversei com um professor responsável por uma dessas cartas, que comentou assim, o quanto que ele estava desolado do investimento que foi feito para a construção dessas cartas, uhum, tanto de recurso do federal quanto de energia, né, dos pesquisadores, para isso simplesmente não ser nem citado, né, não ser utilizado. Um outro amigo que trabalhava nessas empresas de contenção de petróleo, a quantidade de treinamento que eles fizeram e de ensinar as comunidades de pescadores, sempre onde tem a implementação de uma plataforma, de como agir, e nada disso ser utilizado. Então, toda a estrutura que existia, talvez ela não fosse suficiente para dar conta do tamanho do problema, mas alguma coisa existia. Quem e deveria não utilizar? Foi utilizado. Ah, porque você fala, nada disso foi utilizado, né? A universidade fez a carta. Sim. Né? Quem deveria utilizar isso? Faz parte, acredito que faça parte do Plano Nacional de Contenção, que determina a questão, o governo federal. Mas não dá para botar boia em 2.000 quilômetros com rede, né? Não, mas aí tem isso que a Mariana está falando, você tem áreas prioritárias, que você tem que tomar mais cuidado de chegar antes. Eu acho que tem um problema aí, Silvio, assim, é isso que me incomoda um pouco nesse debate, porque, de fato, o acidente ele é gigantesco e, de fato, talvez fosse impossível você controlar todos os efeitos dele muito rápido. Isso todo mundo sabe. Mas a impressão que dá quando se fala isso é como se não pudesse ser feito muita coisa além do que está sendo feito. Uhum. E acho que a Mariana dá exemplos aqui de que você poderia ter uma série de prioridades, você deveria estar de olho primeiro. Quais são as áreas fundamentais que não podem chegar ao óleo? Bom, manguezais, então o governo vai organizar grupos para atuar ali. Petrobras, por que você desativou o CDA de Aracaju? É possível ativá-lo de novo? Ele pode atuar em alguma... Então, assim, quando a gente começa a... E por isso que eu digo que o papel muito nosso, eu acho que é expor isso. Você começa a buscar as informações, a pesquisar o assunto, você começa a mostrar que várias coisas não estão funcionando. Eu costumo dizer que qualquer acidente ambiental, tanto o processo de ocorrer o acidente,
quanto da contenção, se ele não funciona, não é por um motivo só. São várias coisas que não deram certo e geraram ali aquele acidente e geraram aquelas consequências. Então, a questão aqui no caso não é que a gente conseguiria evitar todo o efeito. A questão é que tudo isso que foi preparado e pensado ao longo do tempo, que define prioridades, quais seriam os grupos, as pessoas, tudo isso simplesmente, nada disso foi executado. E fica, a Petrobras, por exemplo, diz que, de fato, o óleo não é da Petrobras. A Petrobras, em tese, não teria, vamos dizer assim, responsabilidade sobre isso. Mas a Marinha diz também que essa ação não é dela. Se todo mundo começa a dizer que ninguém é responsável por nada, nada vai acontecer. E está no Plano Nacional de Contingência que, enquanto não houver o culpado pelo derramamento, a responsabilidade de arcar com os custos de mitigação do desastre é do governo federal, é do Poder Executivo Federal. Então, por mais que não tenha sido a Petrobras que causou o derramamento, a proteção ambiental do litoral do Brasil é responsabilidade do Poder Executivo Federal. Então, é muito o que o Rodrigo falou antes, que claro que é preciso saber de onde veio, quem é o culpado, mas é fundamental que, concomitante a essa investigação, sejam feitas ações necessárias de mitigação do dano. Senão, além do impacto ambiental, do impacto econômico derivado do impacto ambiental, tem um impacto enorme de saúde pública, que a gente talvez tenha mais consciência disso daqui a alguns anos, porque especialmente em locais do Pernambuco, mas tipo os primeiros locais afetados, que as pessoas foram pegas ainda mais desprevenidas e com a quantidade muito maior de óleo, tem aquelas fotos das pessoas assim, banhadas de óleo. E isso aconteceu porque quem deveria estar agindo não estava. Porque vai ficar 30 dias uma praia repleta de óleo e as pessoas olhando sem fazer nada? Não vai, as pessoas vivem daquilo ali. Elas vão se entregar com o que elas têm para poder diminuir aquele impacto. William, nós temos uma dimensão já da população afetada por esse tipo de impacto? Não estou falando do turismo, estou falando dos pescadores, das comunidades assim, que estão sendo prejudicadas nas suas atividades de sobrevivência. Nós temos algum dimensionamento disso? Como disse a Mariana no início, é uma área de 2.250 quilômetros com mais de os 9 municípios do 9 estados do Nordeste, mais o 10º estado agora do Espírito Santo, mais de 100 municípios afetados e cadeias produtivas do turismo, da pesca, do comércio e todos os efeitos colaterais que isso provoca, certamente levam ao impacto de uma extensão muito significativa. Eu não sei mensurar qual é o tamanho dela, mas ela é certamente muito importante para municípios que vivem dessas atividades, né? E isso vai deixar um rastro de problemas e de efeitos colaterais que é difícil, inclusive, de mensurar por quanto tempo a gente vai ter que lidar com eles. E nessa situação, como o Rodrigo e a Mariana estavam dizendo, que deixa a gente angustiado, porque parece que a gente vai passivamente acompanhando a mancha por onde ela anda atrás dela. A Mariana está aqui indignada com o que aconteceu em Abrolhos. A mancha não precisava ter chegado em Abrolhos, porque ela já tinha dado muitos sinais antes de que isso podia acontecer, portanto, alguma prevenção podia ter acontecido. A mancha não precisava ter descido para a região do Sudeste e atingido o Espírito Santo, porque alguma ação já podia ter sido feita para minimizar esse impacto, né? Agora, como isso vai acontecendo de uma maneira descoordenada e desorganizada, o impacto disso vai crescendo exponencialmente, é difícil até de mensurar. E os pescadores já estão sofrendo as consequências, né? Que eles já não estão mais conseguindo vender os peixes, e que é o sustento deles. E assim, nessas comunidades, vem de dois lados, né? Porque eles se contaminam no ambiente, eles estão com a comida potencialmente contaminada e ainda não conseguem vender, que é a principal fonte de renda deles. Então, quanto tempo vai levar para ter ações efetivas para falar do... Eu fui na audiência pública lá em Salvador, aí estavam comentando sobre que iam liberar o seguro defeso para os pescadores, mas não é nem para todos. É de um universo de 300 mil, vão liberar 70 mil seguros defesos. É muito complexo. E, assim, não são só os ambientes diretamente afetados pelo óleo, né? Acaba que ninguém quer comprar peixe de lugar nenhum, a não ser que seja de um lugar realmente distante.
Então, as consequências econômicas e sociais disso para as comunidades mais vulneráveis já estão acontecendo. O Ministério Público foi envolvido nisso já? O Ministério... Porque se o governo federal não está fazendo o que devia fazer, sim, né, os poucos recursos que a gente tem é talvez judicializar essa questão, né? O Ministério Público já entrou com algumas ações contra o governo. Eu não estou assim tão por dentro de todas, mas a última notícia que eu vi foi que eles deram até dia 17 de agora para que o governo implementasse de forma realmente prática e junto com os líderes do Nordeste, os governos do Nordeste, o Plano Nacional de Contingência e alguma coisa de informação e transparência. Então, ele está bem... Agora, novamente, o problema disso é que a temporalidade da judicialização não é a temporalidade necessária para poder fazer a contenção da expansão da mancha de óleo. Então, é angustiante a situação. É óbvio que o Ministério Público tem que agir, mas o William tem toda a razão. Nesse caso, a gente esperar o Ministério Público agir, não sei em que tempo que nós estamos falando, e o óleo continua descendo. Sim. E é incrível precisar de uma ação do Ministério Público para fazer com que o governo haja da forma necessária para mitigar o impacto de uma catástrofe ambiental que já está pegando a Marinha um terço do litoral do Brasil. A Marinha, ela se mobilizou de uma maneira mais ativa para fazer essa redução de danos nos últimos dias, quando organizou um contingente um pouco maior de pessoas para poder ajudar na limpeza e na coordenação dessas atividades. Mas da praia. Mas da praia, exatamente. No alto mar, na água. Exatamente, não tá fazendo... mas a Marinha, como eu estava te dizendo, ela está absolutamente desequipada pelo corte de orçamento do Ministério da Defesa e pelo fato de que abriu mão de projetos estratégicos para organizar melhores condições de monitoramento dessa área. Né? Então, a gente percebe nessa circunstância a maneira como o cuidado do Brasil com a sua faixa do Atlântico Sul está absolutamente deficitária. Né? E é curioso que isso aconteça exatamente num governo marcado pelo menos no discurso, pelo fortalecimento das Forças Armadas. Né? A Marinha deveria aproveitar esse momento, inclusive, para reativar os seus projetos estratégicos e para reivindicar descontingenciamentos orçamentários que a possibilitasse ocupar um espaço de efetiva capacidade de fiscalização e de proteção da costa brasileira, que é o que eles estão demonstrando ter dificuldade de fazer agora. Né? Quer dizer, nós estamos num ponto em que se transforma uma questão essencial informar e socializar essa informação para uma sociedade que está sem essa informação e sem soluções para esse problema. Né? Quer dizer, eu fico imaginando que alternativas nós temos nesse momento para fazer frente a essa catástrofe. Né? Eu penso que experiências internacionais são importantes, você relatou a questão do Golfo do México, né? Mas é preciso de alguma maneira que essas experiências, ou as cartas, os mapas, sejam utilizados. Claro. Né? Claro. No campo da sociedade civil, tem alguma iniciativa que vocês conheçam, além desses grupos voluntários de limpar as praias? Não sei se a Mariana talvez... Eu acho que... Eu não sei... Não sei se já está acontecendo isso em escalas maiores, mas algumas pessoas estão tentando se mobilizar. Que uma outra coisa para a sociedade civil muito importante, além do trabalho realmente de ir às praias e essa ajuda no voluntariado direto, é de cobrar as ações, né? De cobrar informação, de cobrar transparência. Tanto de o que, uma maior transparência do como o governo realmente está atuando, o que está acontecendo, o que eles realmente estão fazendo. Tanto um outro ponto assim, muito importante, que ainda pode causar muito problema, é o destino final desse material que está sendo coletado.
Depois de retirado da praia. Depois de retirado na praia, que ele não pode ser misturado com lixo comum, é um material perigoso, tem toda a série de regras de como manipular isso, de como armazenar isso. As prefeituras pequenas não têm condições, estruturas para lidar com isso. Então é muito importante acompanhar e cobrar o destino correto desse material e de cobrar o monitoramento, a transparência de saber, as pessoas têm o direito de saber a qualidade da praia a nível de hidrocarbonetos, não de coliformes fecais, que são as qualidades normais que se faz, mas o teor de benzeno e de outros hidrocarbonetos policíclicos aromáticos, que são esses que causam câncer, entre outros problemas. Então a sociedade civil precisa estar atenta e precisa cobrar as medidas adequadas de ação ainda, que ainda é preciso agir diretamente, é preciso saber a destinação correta desse material e é preciso que tenha informações da toxicológicas do ambiente, tanto das praias para uso recreativo, quanto dos manguezais e dos estuários para toda a questão alimentar associada. Então, você tocou a questão das prefeituras, está certo que a responsabilidade é do governo federal. Sim. Mas a responsabilidade pelos munícipes e pela condição de vida local também é da prefeitura. Tem prefeituras tomando atitudes, iniciativas de ajudar nessa contenção? Tem. Vocês não conhecem? Mariana estava contando para a gente uns relatos. Na verdade, na nossa experiência prática de campo, quem tem mais ajudado é em escala de prefeitura. Em Salvador, por exemplo, quem mais vai para coletar realmente, quem dá a força para retirar o óleo da praia é a Limpurbe, que é a empresa de coleta de lixo da cidade. Uhum. Então eles estão sempre lá, né? Já tem um pessoal grande coletando e tirando o óleo da praia, embora essa não seja a responsabilidade deles, né? Que a gente estava até conversando antes que, por mais que seja necessário o trabalho dos voluntários, ou da Marinha, ou da Limpurbe, é necessário ainda que haja uma equipe técnica que sabe como manipular esse resíduo para treinar essas pessoas que vão para campo, que a gente também não viu, né? A gente não viu nem a interceptar o material ainda no mar, nem proteger os estuários, nem a orientação dos voluntários na praia, que era um outro ponto muito importante. Mas as prefeituras têm sido responsáveis pelo armazenamento desse material e tem a defesa civil das prefeituras também ajudado bastante na coleta desse material na praia, que da minha experiência, principalmente em Salvador. Mas nem todas as prefeituras têm estrutura para isso, nem todas as prefeituras têm estrutura para armazenar esse material. Então é muito delicado, mas é quem está mais próximo da gente e com maior atuação, assim, direta. E os governos de estado também não estão se mexendo? Agora, chama atenção uma coisa, Silvio, assim, que eu também me pergunto. A gente tem um conjunto de empresas grandes no Brasil que, enfim, se beneficiam do turismo, usam. Eu também vi muito pouca gente da iniciativa privada se mobilizando para se envolver com isso. Então, acho que cabe também assim, ressaltar aqui o que a gente tem visto de mobilização. É basicamente a sociedade civil mesmo que frequenta a praia, que mora ali. Vamos dizer assim, porque quando você olha um acidente desse, ou sei lá, as queimadas na Amazônia, é muito difícil você unir pessoas para conseguir, eventualmente, resolver o problema. Óbvio que ajuda, é importante, fundamental, mas é muito curioso como poucas estruturas econômicas importantes no Brasil, e aí eu estou falando tanto da iniciativa privada quanto do setor público, tem se mobilizado de maneira, de fato, efetiva e organizada para se envolver com essa questão. E são grandes empresas que se beneficiam também do turismo, do litoral brasileiro. Então, acho que é importante também chamar a atenção para isso. William, a conclusão que eu estou chegando é que as autoridades públicas de todos os níveis, com exceções, falam assim, não é comigo, né? Quer dizer, Exatamente, é. Então, o caso mostrou para a gente essa falta de coordenação, essa demora na ação, mas também abriu essa possibilidade de a gente fazer uma reflexão sobre a importância dessa área para o Brasil, né? Porque a opinião pública ela se sensibiliza muito intensamente com o que acontece na floresta amazônica, mas há alguns anos a própria Marinha nomeou essa área que abrange a costa brasileira, a zona econômica especial numa área, a plataforma continental, como
área da Amazônia Azul, porque ela é uma área de riqueza, de biodiversidade, de recursos estratégicos e, portanto, merece uma atenção especial daqui para frente. Gente, eu quero agradecer muito. Nós estamos chegando ao final do nosso programa. Uma hora passa super rápido nesse sentido, mas foi muito esclarecedor para todo mundo. Eu acho que o telespectador também vai ter mais elementos hoje para pensar essa questão. Agradecer muito a presença de vocês e a contribuição rica que vocês deram. E também agradecer a você que nos assistiu, dizendo que nós temos uma programação que vai ter outros debates. Muito obrigado.